Que bom estarmos juntos novamente para o nosso momento da literatura. Hoje eu gostaria de dar a vocês uma excelente notícia. Foi lançado há poucas semanas em Nova York um livro que é uma das grandes homenagens que se prestam ao nosso Carlos Drummond de Andrade. Aqui está ele. É esta antologia de poemas de Drummond, traduzidos para o inglês. São 80 poemas da vasta obra do nosso poeta itabirano querido. Esta antologia ela é publicada por uma editora de Nova York, chamada Farrar, Straus & Giroux. É uma das mais importantes editoras dos Estados Unidos. Então, são poucos os escritores estrangeiros que merecem a honra de ser editados por esta grande casa de livros americana. Estes poemas, eles foram traduzidos por um intelectual americano chamado Richard Zenith. Ele é um profundo conhecedor da língua portuguesa porque morou no Brasil, depois se transferiu para a França e depois foi para Portugal. Então, o Zenith já traduziu poemas de Luís de Camões para o inglês, de Fernando Pessoa, do nosso João Cabral de Melo Neto, poeta pernambucano, e agora Carlos Drummond de Andrade. Esta antologia, publicada agora nos Estados Unidos, foi lançada no mês de julho, portanto saiu do forno agora. Esta antologia recebeu o título de Multitudinous Hurt, que é o título em inglês de um poema de Carlos Drummond de Andrade chamado Coração Numeroso. Esse poema está no livro Alguma Poesia. Os 80 poemas desta coletânea são divididos por livros. Então começam com poemas de Alguma Poesia, depois Brejo das Almas, depois Sentimento do Mundo, A Rosa do Povo, até os últimos livros de Carlos Drummond de Andrade. Para que nós tenhamos ideia de como soa em inglês um poema de Carlos Drummond de Andrade, no poema de Sete Faces, é o primeiro poema do primeiro livro de Drummond. No poema de Sete Faces há uma estrofe que é talvez a mais conhecida desse poema, que diz: Mundo, mundo, vasto mundo. Se eu me chamasse Raimundo, seria uma rima, não seria uma solução. Mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é meu coração. Sabe como é que fica isso em inglês, traduzido pelo Richard Zenith? Olhe como é interessante. World so large, world so wide. If my name were Clyde, it would be a rhyme, but not an answer. World so wide, world so large, my heart's even larger. Olha que interessante o que o tradutor fez, o que se exige do tradutor, principalmente de um tradutor de poemas, né? De uma língua como o português para o inglês. Vocês veem que para rimar com a palavra mundo, Drummond utilizou o nome Raimundo, né? Mundo, mundo, vasto mundo. Se eu me chamasse Raimundo. Em inglês, para rimar com wide, a palavra, o nome encontrado pelo tradutor foi Clyde. Então, não é Raimundo, é Clyde para rimar com wide. Então, estas descobertas são deliciosas, são prazerosas, principalmente é uma edição bilíngue, quando você compara uma língua com a outra. Então, esta é a sugestão que eu deixo para vocês, nós podermos degustar esta bela edição, esta bela antologia de Drummond que acaba de ser publicada nos Estados Unidos. Multitudinous Hurt, Coração Numeroso, de Carlos Drummond de Andrade.